Naturalmente, um ser humano deve se lutar pela sua sobrevivência. Neste caso específico das Falentil, lutaram para morrer. O guerrilheiro deve aprender muito, aprender a lutar, aprender a sobreviver e aprender a morrer. Alô, a minha casa, a minha família Bahira Mateu, estamos lá aos Boacelos, chalá, na nossa fundo, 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 basa. Fundo, mas a cara com o cuan, e do meu unilor, how say, tetap, ninha, ninha, aifati, how say, bocater, novati, ninha, ra, ninha, ninha, rui, nebe, suli, e a retimor, os anelas. Nem a Kalanzina quase Timor Larantomang. A mim classifica população e a Timor Larantomang e a aldeia tudo. E a população e de bolo de apoio ativa. Ativa significa a toda a população que está ativa, nos apoia, dava tudo. Ativa como o caso desta situação aqui. Agora, o outro passiva. Passiva porque ele não vai dar informação ao inimigo, mas também não quer trabalhar conosco. Por causa do medo. É passiva. Outro hostil. Essa é a população hostil, hostil à resistência. Por quê? Elas matam-nos, né? Matam-nos, não gostam de nos ver, davam informações aos indonésios a toda hora. Então era hostil a gente. Então tem que arranjar métodos para responder, ensinar esta gente, cada um. Aquela que é passivo, fazendo para depois ser ativo. Aquela que é ativo, fazendo para tornar mais ativo. Aquela que é hostil, passa para ser passivo. E tem que fazer ações, ver ações concretas para responder e ensiná-lo. Por coragem, para a minha família, a minha tembrane, podia ser contra o apoio, para apoio malo, para contra a invasão ilegal, se daí a minha rainha. O mundo Nicaragua, o povo Nicaragua, mal tira mais, muito mais. Intolerante. Quando a Nicaragua, a minha Nicaragua, muito mais. Indonésia, a minha Nicaragua, a povo Nicaragua, o mundo Nicaragua, muito mais. Quando a pica, a hora, a hora, a integrasi, estatu integrasi itu sudah sempurna, sudah selesai jelas. Ini ada energi. Kita hadu mi pinima hadu mi ni bunga bunga hadu mi ni bunga. An masih nak lama tuh kan dua bulan kau ni halal, boleh halal. Oh, salah.
E de neve há um conta orgulho e depois há um contente, tá? Walaupun terus, kita ni mau tabeh tu masih maybe halu koran je ho atembran. Pra tu be hasuru be buat at sirne. Kita ni as sekretar zona sirne kar bibik, inimi ku kar bibik. Kar bibik mas segera tu ne sirne nuka fosai. Ba he neba Indonesia baku halu zuramin tu sira. Wah ho asu pra sira han himu maybe Sira nunca fosai dan oh sira ilaran hela ya pati ni dan neba ya wasadi kan neba ni nunca fosai. Ya ni satu tu. Leba. Oh leba. Do special? Ya leba pos bo pos neba uluk bo darang. Darang apa? Gawai we. Lubulari. Pos tu lubulari leba. Aya ilaran tuan nya okosone naran pos tu ne naran lubulari. Ne sira pultang ida maka akan pai hane ba ne permanen ti to tina bailoron serne ene halu siguran sa ba ami par label le lur sai ha la ba halu to somosala sira persege ya posto ne ba umane ne ane sambe 150 metro ida sane mas ni sira bele halu benasa imbuskara ga halu benasa oi oi ma sa ame sempre Consegue duri amenia comunante ne tam anba para halu encontro ruma iha umane o ansabe na sira selo ko mayusi villa ga mayusi municipio ga disiri serne mai halu encontro iha umane ba poti moso poti hahan iha umane ba ne ansa logistiku ansa encontro ina patine ba mdur se ha unse sira atu halu imbus kara rumane sira halu enbe ne ame hatene tian tamba amenia emane inkuli ho sira anba ba Sira halu ansa TBO sernya kurbe sasan rumah toran lalin ne be idane maka po informasi kelar ba ame katak or sidane zabane sene saya ansane imi lori ema palentile sira mai karik labele liusi pati idane ne or sirni hatu rumah musa ke liusi pati idane ema zaba ya ansane be ne maka ninia maunu ida be naran Antoni Antoni ni ni sernya umane amu tu se sernya ni Antoni ni mah kalah pe tuan. Kita kira amu tu tuan. Desculpa. Kita dapat ni nama sa? Manuel Belo. Manuel da Silva Belo. Matan satu. Kuduk matan satu. Hau helau BTT. Hau ane sabe mata dalan de kumanu dalu tanya mah kene. Depois sira Indonesia sira atu pahalu plano be atu segurança ne pati nebe ke hansa mamu pati nebe ke militar Indonesia iya or sira hau mak informa ba sira kumanu lete depois sira lab dalang ida nebe ke mamu ne or sira kumanu sira lab puasa nene kan hau nia mau makan nia inkosta tebe oh ya lainnya hau nia ya sira hak basic Indonesia hak basic Tebal sira halus saja. Nonok deh, ni nonok ya pati ni sira sira mai usunuga, usun modal rumah ni sira usudet tidak ni. Sira mai, ha anti meja, he mutu amau neto, kuatu abis sira he mu ha he mu ramai ramai. Ni ni mas puna sira fila nonok deh, sira lades kubre pati dah. Kalama komandan tu saifali mai ha ya be meja ni meja ikikuai dah ni. Malai Indonesia lorong mai ha kala. Ailara mai hafal mezane meza ida deit makan bele serbe ida usi sorin sor sore mas ami karte ane sane ida tu deskobr ne laia sane mai be im hela ne irbi to am to ko im ne ban sira im ne famila hela ne ne be batru makari ki su sira o hamla ga o hamro ga be wan sira mos ki kwan sira ne sane mos Comprende, é uma mãe bem uso, é uma bela no plano, tem mesmo já tu, qual é a segredo e dança nesse lá para ser lá qual é? Agora lá cai nem na mamã magine, na mamã gauti, na mamã gauti, tá magine, tá na hora, ninguém lá, nito por a mamã é tiana, nito por a lá o arman, nito por a mamã muito tiana. Casa palur bem, nasa né, uma bem nia ba, nia patin, mas já carai que não. Nia nia orsida nia be atau mai tamai ni antau sih su ihal leten neba makam elur tumba ihal beri guida be
20 de agosto, né? Mesmo calor tumba. Para comandante de bahare ya paten bani e mamai sini ta sai sini e paten ni ni kene kene ba dalam sa amai sama sama ni misi de sama kene istuda balu azu sira be kalang sini sira estafeta sira mahalu kene be ami confiance sira paten ona ni alu de ni dipoi sa ami ko haru kami ni komandan siguran sa sira komandan sira bahare rasi ita uhi mai okupa pula inda ni di sikia Bafali pati na nebane, depois bafali na sebe móvel, laos permanente. Demora ida, pelo menos fula ainda tempo, fula ainda nem barak. Porque se lá o fula ida mais lamente em fatina, o halurasco barco, né, o takamos lá dia. Né, quando o ambiente nem o incêlio, quando o relapilur, né, ambiente nem o incêlio. Então o tem que muda, adapta. E nem bem, quando a mente, né, dá lá baracona. Vista é uma barata areona ou né, né, cuidado. Né, tem que ir. Aí, tem uma situação, Passando um dia, tira a desconfiança, não tira a desconfiança, não tira a desconfiança, não tira a desconfiança, informação. Normalmente é para a nossa sobrevivência. Abrigo todo, mas subar, para a sobreviver, para ralar umas atividades, se bem saber. Pode dar sua ativa para a minha cira, consolidar a ligação cira, o nível nacional, a lua me estuda, lê, a lua relator. Nem o tuta nessa função. Só que ia a cada objetivo, ia serviço, realização de serviço, uma coisa lá nessa. Ah, mano, boa. Posto de ver que tem ir a craque, ou posto ir a ver, e a vama ver, nem o craque. Nem o craque, posto nem. Posto militar, a casa militar, né? Operação de direção de música. Mais ou menos a direção dele para lá, mandando um futuro dele para lá, a câmara. Não falou lá de lá, era sempre distinto. Nós então folhas, apanhavam, faziam esteiras para dormir aqui assim, este é o longo do estacionamento dos homens. Tinha capacidade para 10 pessoas. Às vezes a gente tem que colocar cingire aqui, alguma lona para fechar. À noite eu estudar, tinha que acender velas para estudar, ou escrever, ler, ouvir rádio. E aqui o pessoal do meu escolta pessoal ficam assim. Às vezes fazer um café aqui para começar, mas tem que fechar com alguma cortina aqui para sair. Dar a vista à claridade da luz. Portanto, esta faz parte de um acampamento da guerrilha que se chama Esconderijo. E aqui assim, eu fiquei aqui sentado. Aqui eu fiquei, sentei-me aqui. Apareceram dois irmãos de manhã. Eu mandei arranjar lá como chamam, alto-falante para depois nas suborientações do Estado-Maior, para a gente. A gente, nas operações militares, mandando parar os tiros para depois agitar, consciencializar os soldados inimigos através daquela. Então eu mandei trazer. Eu não conhecia como manejar, como utilizar aquilo, né? Então os dois homens, um meu primo irmão e mais outro primo, trouxeram. À madrugada, às 5 horas, apareceram aqui às 5 horas, saíram dali às 3, 4 e meia, chegaram cá. 4, qualquer coisa, desenfiaram-se e depois vieram aqui. Porque na altura também havia aquele controle da saída da população. Então, até porque os soldados indonésios saíam para depois emboscar um caminho, para depois deixá-lo passar a alguma entidade superior.
Então eles trouxeram aquilo, eu aqui. E assim que deram como chama o meu megafone, eu recebia, meti o dedo no gatilho. No gatilho começou a alarmar. Alarmar, os dois pegaram em si, desceram por aí, caíram aí, rebolaram por aí, não sei por onde eu parar. Então eu estava atrapalhado, então eu disse que o sargento Alito, que era o rapazito que anda comigo, Alito, pega a lipa para eu meter lá na boca da coisa. Mas depois não conseguimos, então larguei para o... Então, este abrigo ficou com o nome de alarme. Alarme, porque alarmou. E os indígenas estiveram aí, mas depois não disse. Só a única pessoa que ouviu é mesmo na entrada do sul. Da aldeia que ouviu, como se era nosso, portanto não fazia parte dos indígenas, que parece que fizeram-se distúrbio ou confundiram alguma coisa. Não fez aquele que durou mais de um meio minuto. Eles não conseguiram apanhar com aquele barulheiro lá do... aquele alarme lá do megafone. Tanto este abrigo, a gente ficou aqui a partir de 92. 92 e 94. Vem um mês, depois de repouso, depois de estudo, depois de trabalhos políticos, a gente regressa para depois ir planear reuniões, sessões de crítica, autocrítica, para estudo coletivo, análise da situação, o planeamento, ou mesmo para operações. E depois de uma operação, nós obedecemos o princípio de dispersão e concentração. A gente concentra-se para fazer alguma atividade, seja ela política, social ou então militar. Depois daquilo, depois do inimigo perceberem que nós estamos concentrados, dispersamos e cada um segue para direções diferentes para que não dá alvo maior aos indígenas. Está a entender? Guerrilheiros e homens de sete ofícios. Eu deveria fazer tudo. Deveriam fazer lá do cozinheiro, deveria fazer lá do matador, deveria fazer lá o médico, deveria fazer lá o costureiro, deveria ser lá o mecânico, tudo. Sobrevivência foi uma luta no mato, aprender, foi uma escola sobretudo. Como saber recorrer às condições, a todas as condições objetivas e ao seu alcance, para depois transformar para seu favor. Por exemplo, como servir-se de um alimento estranho, um alimento acidez, um alimento venenoso, como transformar, como fazer, para depois tornar para ser nutritivo para ele próprio. Esta é uma das situações. Tudo o riba o vania motalaram tem to loron ro tolo ma campo ya mas quando situação lá vele a me tem que vai mais da tem que cari deira para batuno lori hande mas aí mais da deira de nessa situação da nível clave cali. O nosso organismo foi diferente do organismo das pessoas normais aqui da vila. Elas não podiam, as pessoas assim nessa situação não conseguem comer aquela nossa comida, aquela nossa bebida. Por quê? Só o próprio cão então não consegue comer aquilo que a gente comemos. A nossa comida que nós produzimos lá no mato, os cães não conseguem comer. Esta é a realidade, foi uma verdade absoluta. Você, por exemplo, quando a gente faz aquelas coisas de balões, de caleques, mesmo com abater aquela palmeira ali, fazer aquela palmeira ali, a gente abater o tronco, extraindo o tronco, partindo aquilo, descascando e depois ralando, a empedar lá, ralando, fazer popós, farinhas grosseiras, aquilo depois a gente come. Ou cozinhando, ou misturando com alguma folha qualquer, ou carne, comendo, dá para os animais também não conseguir comer, mas nós conseguimos comer. Como se chama isso?
A gente costuma, foi um nome que era Fataluco. Era Fataluco. Era Fataluco, mas foi popular por toda a resistência. A Leopata, chamava por Leopata. Leopata. Era a língua de Fataluco, mas a gente foi, tornou-se popular, generalizado quase a toda a resistência armada. Para enfrentar o frio, o calor, a chuva, também foi uma luta, como deve lutar para depois convencer, ultrapassar esta situação que depois sobrepôs o seu esforço. Agora, combater, como saber combater para não morrer, é uma outra situação. Raider ya marah, Raider ya marah. Aman sah. Selamat tinggal. Hei. Hei, narta sih, narta sih. Aman sah. Kau lari kau, lari kami sebole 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 lari kau. Wah, situ kau ini kan lola besar ya. Wah, ilah toman, wah, ilah toman. Ina porsan tak kau kau milar. Abangsa, kau marah di. Manam torokor. Mana mu tu erakor? Fogo! Fogo! Ai! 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 A luta! Era um nesur. Era um nesur. O que é que ele deu dele, senhor? Não, você não pode mandar o dele, era um. Como é que ele pode ir lá para o caminho? Irmão. Olha, olha. Olha, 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 olha. Máquina, como é que você vai fazer? Companheiro. Olha, olha. Guarda lá. Tidak ada mewah. Walau wah, sudah sekarang lihat pandi kamu kuat alat. Dia mau kerja sur. Makin nak bolsam tu lah. Aman di bolsam. Hei, kau tu tasuri jawari laut. Perlu kau lewati segala kau repo. Kau apa entah. Asal ini aku kira tu. Ina tidak. Depois da operação realizada no dia 23 de janeiro, entre o campo de concentração, de Nareca e Osorua, o resultado, capturamos duas armas de coronhas móveis, causamos dois mortos e ao inimigo e dois feridos, ao inimigo buscando o comando de engenharia, destacado naquela zona. O comando está de novo reunido para ver o novo planeamento para novas operações militares e novos movimentos. A situação inimiga em resposta à nossa operação está aberta. Podemos até dizer que estamos no meio de uma zona que está a decorrer batida desde ontem, dia 24, até hoje. Uma hora atrás vieram mais quatro carradas da viatura da marca Ino, da Vila de Rosu para o Sul Equimeta. E descarregaram entre o Sul e
solo que meta no sítio chamado La Lagoa e eu sou dorme. Segura bem, hein? Cortando isto, depois mesmo quando já está com sede, é só pôr assim e beber para molhar a garganta. Para cozinhar, então tem que pôr ali um bambu, uma cana de bambu, então a própria garrafa de água aqui vazia, colocar debaixo, para depois pingar a maneira que até de dia e retirando aquela água para cozinhar e fazer café para a gente tomar. Portanto, esta árvore tinha utilidade para esta trepadeira. Ali a população não podia sair para trazer comida, água, a gente cozinha isso. Ou nós não podemos sair para buscar próprio, a gente cozinha isso. Em 1990, eu vim com uma equipa, incluindo o presidente Tauro Matarrua, ou atrás daquela montanha ali, daquela colina ou daquela cume ali. Nós viemos, depois eu desci. Cultura! Pois maravilha para todos nós. Os teus costumes, uma mais exemplo. Pela geração e para a geração. Tu és força da vida e centro da unidade. O gesto da nossa cultura promove a identidade da cultura e promove a identidade da nação. Viva a cultura Timor-Leste! Viva! Em 1988, a TK foi sempre escondido. E agora chegou a vez da gente fazer abertamente para que o público saiba que as coisas que passaram aqui não foram coisas inventadas à falsidade, mas por um objetivo e por um ideal que conduziu a gente conseguir fazer isso. E agora que depois estamos no período de pós-guerra, isto é para depois passar à geração vindoura, informando coisas reais, práticas, mas a geração vindoura que possa saber o processo que veio ser feito aqui na história de Timor-Leste, foram feitos assim. Aqui servia para os nossos esconderijos. Porque você sabe que no mundo, todos os movimentos da libertação nacional, logo em primeiros anos, nas fases de preparativo, e ao entrar na fase de flagelação, ou a luta ativa, eles têm um santuário de repouso. Ao passo que do Timor-Leste, o processo foi muito desigual. Não havia maneira de sair do território de Timor-Leste. E aquilo que a gente, às vezes, as pessoas afirmavam, que nós fazíamos a luta dentro da barriga dos indonésios. Então, isso servia-nos, o nosso povo e o nosso recurso natural, serviu-nos no nosso santuário de repouso. Aquilo tudo, todo aquele percurso foi segredo. E agora já não temos segredo, agora é aberto ao público. Portanto, é a vez de dizer o como chama, que a história oculta passou a ser esta história clara. Muito surpreendido pelo facto de ver as condições em que viviam os nossos guerrilheiros e, em termos económicos, isto tem um grande valor turístico. Um valor turístico e que nós atualmente estamos a trabalhar nesse pacote de turismo que engloba a parte cultural, as nossas tradições, a nossa a beleza natural e a nossa própria história. Um país pequeno que conseguiu mobilizar a comunidade internacional para fazer face a um ocupante gigantesco e que conseguimos mobilizar o apoio, e com esse apoio todo nós conseguimos libertar o país. Urge agora o Estado investir para preservar
essa parte cultural da resistência, histórica da resistência, mas também urge estar a investir para aproveitar essas áreas como centros turísticos que poderão trazer rendimentos substanciais para a economia do país, uma vez que estamos numa fase em que pretendemos diversificar a nossa economia. Turismo é um dos alicerces da economia de Timor-Leste.